aqui com mais um vídeo de slime. Por isso mesmo, hoje nós iremos gravar de amolecer slime, que pode durar mais de um ano. A gente vai ensinar pra vocês como amolecer o slime de vocês quando tiver duro. Vocês vão ver tanto de slime de vocês. Ó, o meu tanto de slime é esse. Pra vocês tá parecendo azul, mas ela é verde. É assim, eu coloquei esse tanto aqui de água. É o tamanho da sua slime que você bota água. Da Sara, ó, é desse tamanho aqui, ó. Eu coloquei bem pouquinho também. E o meu também é desse tamanho e eu coloquei aí, esse gente, tantinho. vocês vai colocar no pote e vocês vai mexer com ela, vai apertar com ela dentro da água. Dentro da água. Ó, ela vai começar a ficar parecendo tripa, mas você vai continuar mexendo. Você vai pensar que você vai perder sua slime. Que é isso, tripa? Tripa de carne, ó. Então você vai continuar mexendo. Toma cuidado para não tirar os glitter. E se caso você tiver colocado muita água, é só você colocar o seu ativador de slime. Pega lá já o ativador, né? Porque ninguém sabe, né? Ó, já tá parecendo tripa, mas ó, ela ainda não secou a água. O ponto dela é secando a água. A água toda. Isso. Ela já tá secando a minha água. Ó, o ativadorzinho aqui, ó. Que é água com bórax. É, água com bórax. Ah, é. O ativador, mas, gente, você pode usar Ariel, água boricada, bicarbonato de sódio. Ó, o meu já secou a água, mas ainda tá parecendo tripa. Agora eu vou mexer com ela. Bem rápido. Não pode mexer. Ó, a minha já secou a água toda. Vocês podem ver, não tem mais nenhuma. A minha também. Você tá deixando cair. Eu pego depois. E ela vai virar uma jelly slime, gente. Mas é... Ou você pode amolecer com pasta, que eu também vou amolecer com vocês aqui. As meninas vão amolecer com água. Eu vou amolecer com pasta, que eu vou endurecer ela de novo. Ó, como é que ela ficou mais mole. Secou toda a água. Não. Ó, o clique, ó. Você joga ela derrete. Ó, o clique. Como ela derrete? Ó, ela derrete assim, ó. Calma aí, de novo, vai. Ai, vai derretendo tipo igual uma gosma. Só que agora eu vou endurecer ela pra passar a pasta. Pra vocês verem também que dá pra amolecer com a pasta. Gente, a minha tá parada ainda, ó. Então, quer que eu endurece? Porque a sua não secou toda a água. Tem que secar toda a água. Eu vou jogar mais água. Gente, eu fiz o desastre que eu virei o ativador todo na minha slime. Nossa, que legal. Agora que vai ficar dura mesmo. Vai contaminar mais. Olha. Que olha isso aqui, gente. Tinha bastante, mas ainda tem mais Tinha até aqui, ó. Aqui, ó. Ó, agora ficou durinha. Ficou bem dura. Já quebrando, ó. Gente, a gente tá com essas mãos sujas por causa do vídeo anterior. A gente acabou de fazer uma slime. Porque vocês não podem ficar sem vídeo. É verdade, gente. Por isso que a gente, quando a gente suja a mão, aí a gente suja a mão. Sempre que a gente suja a mão, a gente faz vídeo pra vocês. Ó, ela ficou bem dura. Agora eu vou lá pegar a pasta de dente. Ó, gente, ó. A minha tá muito grudenta. Mas tá fazendo bastante clique. Não repara na minha mão, só repara na slime. Põe um pouco de bicarbonato de sódio. Ó. Não é bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Gente, nunca faça isso. Se sua slime tiver muito mole, vocês colocar bicarbonato de sódio. Porque no outro dia ela vai estar parecendo pedra e ela não amolece. Vocês têm que colocar ou só água boricada ou água boricada com bicarbonato de sódio. Aí, ó, ela ficou bem dura mesmo, ó. Quebrando. Aí eu vou pegar uma pasta de dente. Tô pegando da Colgate, mas vocês podem usar de qualquer marca. E eu vou mostrar aqui pra vocês o tantinho que eu vou colocar de pasta. Bem pouquinho. Olha aqui, ó. Deixa eu ver se vocês vão ver aqui. Bem pouquinho de pasta, gente, porque vai que ela perde o ponto, né? Aí eu coloquei a pasta e eu vou mexer com ela. Mexer, ó. Ela começa a grudar na sua mão, mas você mexe que depois ela desgruda. Tiffany, pega lá na minha bolsinha, tem outro ativador lá. Porque as meninas tá precisando. Olha, ela amoleceu, gente, ó. Olha, isso aqui é rápido, ó. Muito rápido. Ó, já amoleceu. E, gente, pra vocês, tá parecendo azul minha slime. Mas não é azul, é verde. O da minha irmã que é azul, mostra aí, Sara, assim. A dela é azul mesmo, mas a minha é verde. Ó, tem outro tubo de ativador. E tem aqui mais tubinho de ativador, né? Porque a gente sempre tem que ter ativador em casa.
Nossa, você misturou com mel, Sara. Olha, isso tá muito boa, mas eu vou colocar mais um pouquinho de pasta pra ela continuar um pouco mais dura. Tic! Eu vou colocar mais um pouquinho, ó, vou colocar isso aqui, só de pasta. Colocar só 2 negocinhos desse, pequenininho de pasta, que a minha slime é bem grandona. Nossa, nem pra quebrar. Agora vai ficar mole mesmo, gente. Sara, prepara o ativador. Olha, eu gosto de fazer isso pra mostrar pra vocês. Se vocês colocam muito ativador, o que acontece com ela, ó? Tá parecendo uma tripa. De novo. E ela não desgruda da mão. Aí você vai jogar ativador, Sara, joga ativador. Isso. De pouquinho, né? É, de pouquinho em pouquinho, tá, gente? Olha, ela já começa a grudar. No caso, gente, se você coloca muita pasta, aí acontece o desastre. Que é isso? Quer mais? Sim. Eu vou dividir aqui, né, gente? Quando eu tô com a tampa. Aqui, ó. Tá, poxa. Tá caindo demais. Tá vendo, gente? Por isso que não pode colocar demais igual eu coloquei, que eu coloquei 2 negocinhos. Tem que colocar bem pouquinho. Nós já voltamos E, com a gente, nossa- imagina se eu coloquei só 2 pouquinho e ela já ficou assim, slime. Imagina se eu coloco o tubo de pasta todinho. Gente, nós já voltamos com o vídeo quando estiver pronto. E tchau, galera. O vídeo de hoje foi esse e beijão. Tchau, tchau. Se inscreva no meu canal e tchau.